Eu achei que vocês tinham entendido. Não, a gente entendeu. A gente entendeu. Eu falei pra você ontem. Eu achei que a sua análise foi fria no jogo. Naquela condição, foi muito fria. E a gente teve que fazer agora. E uma hora a gente vai ter que fazer o jogo frio também. É isso. É o que tá custando aqui. Tá bom, é de jogo grande que nós gosta. É isso aí. Entendeu? Era essa daqui que a gente queria ter. Eu queria estar, porque é o seguinte. A gente não voltar, a gente não vai ganhar nunca esse programa. Exatamente. Nós estamos confiando no que a gente faz aqui dentro. Nas pessoas que se são poucas, são muitas. Não sei.